A vida toda, isso é mantra para a gente ficar até as quatro. E a entrada é meio isso, meio piramidal. Começa com os baixos, tem que se sentir baixo de coração e depois vem as contraltes, que começa igualzinho e faz assim. Aí, me leva em todo. Tá. Aí.